não começa com Y? Não, Iremá é com I. Por que aqui tá com Y? Porque nome é artístico, abestalhada. Tô usando umas arroas, mas já tá no fim. Antes eu tinha um polo verde. Tá pensando o quê? Eu sou vaqueiro, mas eu gosto de coisa boa. Tô bronca, né, Iremá? Mas não sei o que ganha a vida pegando de bosta de boi. Mas aquelas mulheres costurando. Tu parece mulher costurando, né? É. Mas quem bebe tira a roupa não sou eu não, né, seu frango? Você acha que meu pai volta? Tu devia ir atrás dele. Vaquejada não é lugar pra menina pequena. Porra, foi isso aqui que fizesse a minha revista, hein? O quê? Desenhei somente nessa página aí, que já tava toda colada com essa tua porra dessa gala fraca. Falasse que era uma coisa forte, eu pensei em Rosa Choque. Rosa Choque é coisa de rapariga. É meu sonho, sabia? Trabalhar com fabrico de roupa. Não vou, você não é meu pai. Tu não tem pai não, peste. Bora, tô falando contigo. Me dá um abraço. Eu como astronauta visitei planetas, transpus os limites do céu multicor. Viajei a bordo dos meus pensamentos.